Sítio turístico do Lagoa Cristo Rei no Darfatin Hagmatik no Nakonu Beleza Natural, Hanestantasi no Rehenik Mutin, nebe convence no atrai e mato visita. E a fim da semana visitante, liu juventude sira e ele fatine hori passa férias. Mas que nune fatine la ia facilidade sira Hanestan, haris fatin lampu no selutan, condição ne halo visitante sira sente triste. Tamba ne visitante balon husu governo a total atenção ba sítio turístico ne, hodi desenvolve no estabelece instalação sanitária sira, no mo segurança no ne bele a rua na hatama receitas ba estado. A minha paisagem hane ne fura, e depois minha location ne, ta mai direita hane, então no hira ni sunrise, ta bele ia access diretamente ba ia sunrise. Ao mesmo tempo, a mamãe é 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 a segurança é a mamãe por exemplo, a mamãe tenda ida né bela bela minha harga é a mamãe ou $1 a mamãe é a bela ajuda é a mamãe é a capacidade temas, unhira quando ia sábado e domingo, cada grupo de ida mais halau nini acampamento né, tamba fato nini tare ba potencial temas ba emotot nebe mahkara tu me halau acampamento né, noi tare fato nini seguro temas ba ema unhira quando ia kala seguro atu emotot me halau reflexão bel halau reflexão nini né, só que precisamos tem que tomar atenção a que é que se tem o governo relevante. Foi dané, caric bele, vai ter o governo também, Lili Ministério também relevante. A tu bele tomar atenção a gritar, vai ter a fatina, também ter a fatina, cada fatina potencial teve, vai a turista será. Com isso a tu bele atrai lutar, e tem a maluco ser também estrangeiro, a tu bele muito bom e tal local será. Pode bele halo fatin ne ida ne bem sei fura ki tebes pode bele promove ten turista ya Timor Leste. Juventude sira hateten mas ki dalawain governante sira kolia kono ba diversificação economia li husi desenvolvimento setor turismo hodi hamoso receitas ba estado mai be sitio turístico sira ia parte oi oin ia capital dili sidak desenvolvido hodia. Tuir sira mas que governo anterior ajuda daung una desenvolve área Cristo Rei, mas bela ia continuação une facilidade hirak ne instala una ajuda tambala ia manutenção. Equipa cobertura, Ziemen.